Encontre comigo o texto de Isaías, capítulo 45, texto do profeta Isaías, capítulo de número 45. Em nossas quartas proféticas, nesse mês de agosto, nós estamos numa jornada profética, falando sobre portas abertas. Quantos querem as portas abertas na sua caminhada? Levante a sua mão e diga amém. Nessa noite eu quero falar sobre o destino profético que Deus tem para a vida de cada um de nós que estamos aqui nessa noite. Talvez você já pensou muitas coisas ao seu próprio respeito. Na sua infância, você tinha diversos sonhos de quem você seria. Na sua adolescência, início da sua juventude, você pensou a respeito de muitas possibilidades de quem você seria, onde você chegaria. Só que entre aquilo que nós sonhamos, entre aquilo que nós desejamos e também naquilo que Deus tem para a vida de cada um de nós, existem diversos, diferentes acontecimentos na nossa jornada. E talvez alguém aqui nessa noite está me ouvindo que se encontra no lugar e esse contexto te faz infeliz, faz de você uma pessoa não realizada, rouba muitas vezes até mesmo o prazer de viver, mingua a tua fé, e você luta somente para a sua necessária sobrevivência. Não é que você não sonha, mas é que nem vontade de sonhar você tem mais, porque parece que tudo aquilo que você planejou, tudo aquilo que você sonhou, tudo aquilo que você desejou para a sua vida, parece que agiu de forma contrária. E você não deu nem perto de onde você queria chegar e de quem você queria ser na sua vida. E me parece que tem um outro público aqui nessa noite, que é o público que se deparou num estágio difícil da sua caminhada. Sabe o momento da subida? Quando você está caminhando e tem uma ladeira muito íngreme e você começa a sentir todos os nervos que existem e até outros que você nem sabia que existia nas suas pernas, na sua coluna. Começa a doer calcanhar, começa a nascer esporão de galo, bico de papagaio, e você começa a perceber que penas estão nascendo nos seus braços, e é uma mistura de galo com papagaio que você acaba se tornando um avestruz. O ponto da subida desafia a nossa limitação. O ponto da subida dificulta o nosso progresso. Tem gente que quer subir a montanha, mas não tem condições de subir a montanha. Estou falando de gente que até quer subir, mas não tem condições de enfrentar a subida. Outras pessoas estão aqui
e se depararam no avanço da sua caminhada com uma placa que diz: acesso restrito. Acesso limitado. Somente pessoas autorizadas podem entrar nesse lugar. E você não tem convite, e você não tem chave, e você não tem digital, biometria, e você não tem o crachá, não tem aquele cartãozinho branco que você passa no magnético da porta e a porta abre, e você não tem a sua face para o reconhecimento facial. O máximo para onde você olha e alguém te reconhece é para o espelho, e você diz: espelho, espelho meu, existe alguém mais sem sorte do que eu? E o espelho não fala nada, só deixa a tua imagem refletida no espelho. Mas apesar disso, nessa noite eu quero que você entenda algo da parte de Deus. Você não está esquecido ou esquecida a respeito do plano que Deus tem para a tua vida. E talvez você diga: mas diante de tudo isso, será que Deus ainda tem algum plano para a minha vida? Eu quero que nessa noite você abra a mão do engano que Satanás colocou na tua mente e se aproprie dessa certeza: Deus tem plano ao teu respeito, e eles são reais, mais reais do que a fase da vida que você está vivendo hoje. E eu quero profetizar aqui nesse lugar, e quem quer receber, receba, e quem tem fé para acreditar, creia. Hoje à noite é o início de um novo tempo, de uma nova temporada. É um tempo onde caminhos são aplainados e portas são escancaradas. Preste atenção, nós não precisamos estabelecer tema para atrair ninguém para esse lugar. Eu não canso de falar, o que atrai você nesse lugar não é a localização, nem é a estrutura, nem é estacionamento, nem é a beleza do bispo que você tem, glória a Deus e aleluia, e toda a voz de inveja seja silenciada em nome de Jesus. Mas é a presença de Deus que todas as vezes que entramos nesse lugar, a gente já percebe ela nos abraçando, amém ou não? Amém. Mas quando nós estabelecemos um tema, é porque existe um decreto divino para esse tempo. E se agosto nós estamos nessa jornada profética de portas abertas, tenha certeza de algo: não haverá porta fechada na tua caminhada a partir de hoje. Você crê nisso, amém ou não? Essa igreja está muito calada. Quantos creem que as portas estão sendo abertas e que as estruturas estão sendo abaladas? O texto de Isaías 45 diz assim, acompanhe comigo: assim diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, cuja mão direita eu seguro com firmeza para subjugar as nações diante dele e arrancar a armadura dos seus reis, para abrir portas diante dele, de modo que as portas não estejam trancadas. Repita comigo nessa noite: para abrir. Horrível. Vocês estão que nem o Abraão aqui, depressivo. A gente estava lá em cima, Abraão jogou a gente lá no precipício. Cadê ele? Nem no culto tal. Por isso a vida dele está assim. Diga comigo: para abrir. Portas. Diante de mim. De modo que as portas não estejam
trancadas. Diga: de modo que as portas não estejam trancadas. Novamente, de modo que as portas não estejam trancadas. Quem disse isso? O Senhor. O Senhor está dizendo para você: o modo das portas começa a mudar a partir de hoje. Até hoje, as portas permaneceram de acordo com a vontade de alguém, mas agora entra a minha vontade nessa situação. E a minha vontade é essa: no caminho do meu filho e da minha filha, não tem porta que permaneça fechada. O irmão aí que fez assim com a mão, fica de pé. Deus nessa noite está fazendo assim na tua vida. Até hoje o irmão estava dependendo da vontade e do querer de alguém. Até hoje o irmão estava dependendo que alguém liberasse, que alguém autorizasse. Mas o Senhor está te dizendo assim nessa noite: a partir de agora não é mais do modo que queriam, a partir de agora é do modo como eu quero. E agora eu quero que as portas estejam e permaneçam abertas para você passar. Quantos creem podem celebrar pela vida do nosso irmão aqui nessa noite? Preste atenção no que diz a palavra. Porque a profecia é para Ciro, e Ciro nem temente a Deus era. E essa palavra está sendo liberada a respeito de Ciro 200 anos antes dele nascer. Repita comigo: destino, destino profético. Chegou essa alma. Diga comigo: destino, destino profético. Profético. Diga: Deus tem, Deus tem um destino para a minha vida. Diga: Deus tem destino certo para a minha vida. Entenda algo: você não está caminhando como um errante nessa tua jornada. Deus vai fazer os teus passos estarem alinhados ao destino que Ele tem para a tua vida. Como é que um Deus é capaz de falar a respeito de alguém 200 anos antes de algo acontecer? É porque esse Deus, Ele não erra nome, Ele não erra CPF, Ele não erra cidade, Ele não erra estado, Ele não erra país, Ele não erra continente, Ele não erra o teu endereço. Ele sabe onde você se encontra geograficamente, porque o radar de Deus está atento à tua movimentação. E eu quero que você entenda o que o salmista declara no Salmo de número 139, versos 16 e 17. Ele diz a respeito de Deus: os teus olhos viram o meu embrião, todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro antes, diga comigo, antes de qualquer um deles existir. Como são preciosos para mim os teus pensamentos, ó Deus, como é grande a soma deles. Eu quero que você entenda algo: não há como você compreender a forma como Deus age na tua vida, mas nessa noite eu quero te desafiar a crer na palavra que rege esse ano de 2024 aqui na Pura Fé. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos. Deus é capaz de fazer além daquilo que você pensa.
mas você não consegue pensar além do que Deus é capaz de fazer. Porque a nossa mente é limitada. E o salmista está dizendo o seguinte: o Senhor me viu sem forma, mas já vi a minha vida toda formada. E o Senhor está falando para Ciro, a respeito de Ciro, o seguinte: assim diz o Senhor ao seu ungido. E sabe o que é que está escrito em 1 João capítulo 2 verso 20? Vocês porém têm a unção que procede do Santo. A unção de Deus está sendo derramada e renovada sobre a tua cabeça nessa noite. Coloca a tua mão direita na cabeça, porque quarta profética não é uma cerimônia religiosa de meio de semana, mas é um encontro de fé e de liberação da parte de Deus, e está sendo liberada uma medida nova da unção que vem do alto sobre a tua vida. Nesse lugar, o Senhor te unge, o Senhor te habilita, o Senhor te prepara, o Senhor te capacita, o Senhor te marca para coisas grandes e extraordinárias que Ele tem para fazer a partir de hoje. O texto continua dizendo: eu irei adiante de você e aplainarei montes, eu derrubarei portas de bronze e romperei trancas de ferro, darei a você os tesouros das trevas. Olha, riquezas armazenadas em locais secretos. Pensa no Jack Sparrow que vai ficar pobre. Para que você saiba que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que o convoca pelo nome. Dá uma cotovelada na pessoa que está do teu lado direito. É muito forte. E diz assim: Ele está te chamando pelo teu nome nessa noite. Não finja que não é com você. É com você que Ele está falando aqui nesse lugar. É com... Não, mas a fulana de... Menina, fulana devia estar aqui, porque parece que entrou um tranca-rua no caminho dela. E no teu está o tranca-cadeado. E ele vai sair do teu caminho nessa noite, em nome de Jesus. Você que acha que está perdido, que para você não tem mais jeito nem solução, seja na tua vida espiritual, na tua vida emocional, sentimental, profissional, financeira, em qualquer área que seja, na tua saúde física, não importa qual é o motivo, qual é o monte que se colocou diante de você, ou qual é a porta fechada, você não vai bater na porta nessa noite, ela vai ser destruída, a tranca vai ser arrebentada. O Senhor está te autorizando a entrar, a passar para lá, a voltar para cá, a ir de novo. E Ele está dizendo: eu quero ver quem vai impedir você de avançar. Primeiro, eu quero que você saiba que quem te sustenta enquanto você avança é o mesmo Deus que disse para Ciro: assim diz o Senhor ao seu ungido, cuja mão direita eu seguro com firmeza. Pega na mão direita da pessoa que está do teu lado aí, aperta firme e diga: eu não te solto. Imagina Deus
Diga, você está nas mãos de Deus. Diga, a tua vida está nas mãos de Deus. A tua família está nas mãos de Deus. Os teus sonhos estão nas mãos de Deus. O teu futuro está nas mãos de Deus. Talvez você esteja me olhando e me ignorando, dizendo, nossa, que novidade é essa? Mas muitas vezes, no momento da luta, da adversidade, você acha que está na mão do homem. Você acha que está na mão do diabo. Você acha que colocou o teu nome na boca do sapo. Você acha que enterraram o teu nome dentro de um caixão, enrolado num bife de carne, como um vudu, e diz, olha onde é que minha vida está, onde a minha vida está. E você vai no psicólogo, e você vai no médico, e você vai no gerente, vai no advogado, e ninguém resolve. Eu quero que você entenda algo: a tua vida está nas mãos daquele que não te solta e nem te larga. Diga comigo, quem me sustenta? Quem me sustenta? Diga mais forte, pura fé, diga, quem me sustenta? Quem sustenta? Enquanto eu avanço, é a mão forte e poderosa do meu Deus. Mas olha que maravilha, porque a palavra continua dizendo o seguinte: para subjugar nações diante dele e para arrancar armadura dos seus reis, para abrir portas diante dele, de modo que as portas não estejam trancadas. O Senhor disse: Ciro é o meu ungido, e eu sei que contra o meu ungido podem se levantar estruturas que pareçam mais fortes, mais hábeis, mais capazes do que o meu ungido. Eu vou descer. Só que a palavra começa definindo tudo. Ciro é o meu ungido. Quem capacita Ciro sou eu. Quem sustenta Ciro é a minha mão. De modo que, se tiver rei com armadura, se tiver estrutura tentando impedir de acontecer o que eu determinei que aconteça na vida de Ciro e através de Ciro, eu quero já determinar algo aqui: não irá prosperar. E o Senhor Jesus, depois, ele nos dá uma aula interessantíssima. Está em Lucas capítulo 11, verso 21 e 22. Diz que quando um homem forte e bem armado guarda sua casa, os seus bens estão seguros. Você imagina uma pessoa bem estruturada guardando o que ele tomou para si. Ele procura fazer isso da melhor forma possível, porque ele não quer correr o risco de perder aquilo que ele conquistou. Senhor Jesus está falando a respeito de quando o diabo ele se apropria da nossa vida, e ele acha que a nossa vida pertence a ele, e ele diz: o homem armado, o homem preparado, o homem valente, ele se apropria, acha que é dele, e tenta proteger a sua pseudo conquista, porque o diabo ele tem certeza que a tua vida é dele. Ele tem certeza que o teu casamento é dele. Ele tem certeza que os teus filhos são deles. Ele tem certeza que as tuas finanças pertencem a ele, que o teu futuro é dele, que ele vai fazer da tua vida o que ele quiser. Só que isto chama-se engano. O diabo ele não é só o pai da mentira, mas ele mente para ele mesmo. Ele é alvo, ele é o primeiro alvo da sua própria mentira. O Senhor Jesus completa o seu entendimento dizendo: quando, porém,
alguém mais forte, alguém mais armado do que ele, o ataca, o vence, fazendo o quê? Arrancando dele a sua armadura, desestruturando, desmantelando aquilo no qual ele confiava. O que Deus está dizendo a respeito de Ciro é o seguinte: não importa a espada de Ciro, não importa a armadura que estará no corpo de Ciro, não importa a cavalaria que estará a favor de Ciro, não importa o tamanho do exército de Ciro, tudo isso só fará efeito, porque eu estou sustentando ele com a minha destra poderosa. E o Senhor nessa noite está dizendo para alguém nesse lugar: pode alguém se levantar e achar que pode mais do que você, e até pode ter mais do que você, e até pode saber mais do que você, mas se eu estou contigo, é isso que muda toda a história. Sabe por que a tua história vai mudar? Não é porque você é mais bonito. Sabe por que a tua história vai mudar? Não é porque você é mais rico. Sabe por que a tua história vai mudar? Não é porque você é o mais inteligente. É somada a todas essas habilidades que você tem, mas a presença do mais forte, que está contigo, está te dizendo nessa noite: a minha mão, ela te sustenta, ela não te deixa vacilar, ela não te deixa cair, ela te impulsiona para você ir para frente, ela faz você avançar, ela te encoraja, ela te impulsiona. E enquanto você avança, eu te sustento. Enquanto você rompe, eu te sustento. Sabe quando você chega no seu limite, o Senhor está te dizendo: eu sou a tua capacidade além do teu limite, eu sou o fôlego que você precisa. Quando você não tem mais fôlego, eu faço você ir. Você diz: eu não tenho mais força, e ele diz: eu sou a tua força. E você diz: eu não tenho mais condição, e ele diz: eu sou a tua condição. E você diz: eu não sei mais o que fazer, e ele diz: eu vou te instruir, eu vou te ensinar. Mas parado você não vai ficar, porque eu tenho um grande projeto para a tua vida. Agora, meu filho, você acredita ou você desiste da tua fé? Ou você crê no que Deus tem para a tua vida? Ou você desiste da tua fé e vai viver a vida do jeito que você quer viver? Porque há tanto tempo o diabo tem investido tão pesado ao teu respeito. Há tanto tempo você tem andado na mão de um e de outro, e não chegou em lugar nenhum e não deu em nada. Mas o Senhor te trouxe aqui nessa noite porque você sabe, foi Ele quem te trouxe aqui. Só para você ouvir isso: a minha mão te leva onde sozinho você não consegue chegar. As armaduras dos reis, elas são arrancadas. E o Senhor está dizendo para Ciro, está dizendo para você a respeito do destino profético que ele tem sobre a tua vida. A resistência que se levantou para te impedir de avançar, para te amedrontar, ela não passará de material reciclável. Vai ter que ser reciclada, porque vai ser arrancada, vai ser amassada, vai ser destruída, porque a minha mão é aquela que te habilita e te sustenta enquanto você avança. Levante sua mão direita para o alto comigo e diga comigo: enquanto eu avanço. Diga mais forte, diga: enquanto eu avanço, a mão do Senhor me sustenta. Você não vai parar, amém ou não? Você não vai desistir, amém ou não? Nessa noite você vai sair daqui, talvez alguém ainda nessa semana disse assim: eu não sei se eu consigo chegar até o final do ano.
Eu não sei se eu dou conta desse negócio ficar aberto até o final do ano. Eu não sei se essa empresa consegue ficar aberta até o final do ano. Ó, tô ouvindo zum, zum, zum pelos corredores da empresa. Eu não sei se eu duro nessa empresa até o final do ano, porque o negócio está apertado. O Senhor está te dizendo nessa noite: fica tranquilo, porque eu te sustento enquanto você avança. Ninguém mexe contigo, porque eu te sustento. Eu te sustento enquanto você avança. Vai virar o ano, vai passar o outro ano, vai chegar mais um ano, e você vai dizer: a mão do Senhor que me sustenta. Quantos podem dizer glória a Deus? Segundo, por causa do destino profético que Deus tem para a tua vida, e o destino profético que Deus tem para a tua vida não foi anulado por causa das coisas que aconteceram na tua vida. Sejam provocadas por você ou provocadas por outro, naquele momento você disse: a minha vida acabou. O Senhor te diz assim nessa noite: eu te vi sem forma e já vi forma na tua vida. Amém. Aí você vê a sua vida formada e você fala: não tem mais jeito. Você vê tudo formado e você diz: não tem mais jeito. Quando eu te vi sem forma, eu fui dando jeito em tudo. Eu fui arrumando tudo, e eu coloquei uma palavra na Bíblia que diz assim: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e vivem segundo o seu propósito. Quantos aqui amam a Deus, diga glória a Deus nesse lugar. Quantos aqui estão lutando para viver o propósito de Deus, diga glória a Deus nesse lugar. Então não temas. O destino profético está sobre a tua vida e você vai chegar. Quantos podem glorificar? Quantos podem aplaudir o nome de Jesus nessa noite, aqui nesse lugar? Se enquanto eu avanço, o Senhor é aquele que me sustenta, o Senhor também é aquele que garante para mim e para você acesso liberado para que você possa viver aquilo que Ele tem estabelecido na tua vida como destino. Porque, querido, não interessa quem já chegou no pedágio com sem parar. Eu fico tão feliz, a calça caindo. Mas você está vendo essa calça meia justa assim no meu corpo? Ela era folgada e ela está apertada, mas ela está caindo, ela vai cair, e a porta não vai ficar fechada, eu vou passar pela porta, em nome de Jesus, amém ou não? Você já chegou no pedágio com sem parar? E na minha época, o sem parar era ainda aquele negócio branco que a gente colava, não era esse adesivinho? E eu colocava no cartão de crédito, que era mais crente do que eu. Não é que ele não tinha limite, desse cartão sem limite, é que ele não tinha limite mesmo. Mas pela fé eu colocava. E eu vinha namorar a Vanessa, e eu dizia: Jesus vai na frente. Não manda Maria na frente, não, tem que ser Jesus na frente. E eu ia cantando o caminho inteiro: Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando o pedágio. Visita esse cartão, meu pai, agora. E eu vendo o pedágio aproximar. E eu não tinha dinheiro, eu sabia que ia parar. Algumas vezes eu vi o sinal verde,
eu dizia, Deus faz alguma coisa acontecer na vida de quem crê. Amém ou não? Se Deus é aquele que me sustenta enquanto eu avanço, Ele também é aquele que garante o acesso liberado até a obra ser completa na minha vida. Porque não adianta você saber o que Deus tem para você e existir um impedimento a respeito do qual você não consegue prevalecer sobre ele. Você tenta avançar, mas o impedimento te faz paralisar, ou por causa do desânimo você não somente paralisa, mas também começa a retroceder. Diga comigo, a mão de Deus, mais forte por a fé, diga, a mão de Deus me sustenta enquanto eu avanço. Diga comigo, e me garante o acesso liberado até o meu destino. Diga, eu tenho um destino e eu vou chegar no nome de Jesus. Quantos podem dizer amém? Verso número 2, a palavra diz: eu irei adiante de você e aplanarei montes. Eu irei, não somente segurando a tua mão, mas eu vou na frente. Ó o peitão aberto de Jesus, ó glória. Quem vai se meter com Jesus se ele chega na tua frente? Viu, sozinho não. Tem um homem com ele que dá até medo de olhar para ele. Eu olhei para ele e vi fogo no olho dele. Olhei para a boca dele, ele começou a falar comigo, eu vi uma espada saindo da boca dele. É bom não mexer com ele hoje, viu? Diga comigo, ele vai na minha frente. Diga mais uma vez, diga, ele vai na minha frente. E não é somente que ele vai na minha frente, mas o caminho que eu não consigo ir, porque a minha força é pouca, eu estou cansado tanto que eu já caminhei. Ele também tem uma empresa de terraplanagem. Sabe o que é terraplanagem? Ele vai mexendo no terreno, e o terreno que antes era desfavorável para a tua caminhada, o terreno que te cansava, o terreno que te fazia sentir dor, o terreno que sugava a tua força, ele vai mexendo na geografia, ele vai transformando o monte em planície, ele vai colocando lugar onde não tem lugar, ele vai possibilitando a tua caminhada, porque nessa geografia ele é o Deus que firma os teus pés. Pisa no chão assim, ó. Pisa no chão assim, ó. Pisa no chão forte. O Deus está colocando caminho de vitória debaixo do teu pé nessa noite. Eu irei adiante de você, aplanarei montes. E olha que bênção. Eu acho lindo um crente de Disneylândia. Jesus é maravilhoso. Não viu Jesus pegar o chicote e sair derrubando tudo na porta do templo? Jesus é tão lindo. Deus é bom. O povo acha que Deus é o Dumbo. Sabe Dumbo? O elefante que voa com a orelha. Olha o que Deus está dizendo. Eu, não é que eu vou abrir com a chave. Eu derrubarei portas
O diabo sabe que se fosse porta de madeira, você ia forçar e ia conseguir entrar. E ele mandou trocar a porta de madeira por uma porta blindada. Ele colocou a porta blindada de bronze, com tranca de ferro. E Deus está dizendo para você, em alto e bom tom, e para todo o inferno ouvir: se trocou porta de madeira por porta blindada, não tem problema. Eu abro a porta de madeira e a porta de bronze eu derrubo. Porque para mim não existe impedimento. Hoje estou entendendo o que Deus está falando aqui nessa noite. Levante a sua mão, tome posse dessa palavra sobre a tua vida. Não se intimide, nem fique com vergonha. Ele é agressivo, não é não. Ele é Deus, Ele é forte, Ele é poderoso. Ele é o Senhor dos exércitos. Ele desbarata exércitos. Ele derruba monte. Ele faz o mar se agitar. Porque Ele é o El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso. Empecilhos estão sendo removidos nessa noite. No verso 1 ele diz: eu vou abrir porta. Mas no verso 2 ele dá uma garantia: se for porta blindada, vão provar da minha ira, vão provar da minha vingança na mesma medida. Eu não vou bater e nem vou pedir, eu vou derrubar. Verso de número 3 para a gente encerrar. Não há ferrolhos nem portas diante da minha voz. Não há doenças, de pé diante de nós, e a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou. Posta a palavra, pois só aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia seria morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Verso 3, senta, eu não terminei. Se Ele te sustenta enquanto você avança, se Ele garante acesso liberado até você chegar no teu destino, eu adoro isso. Tem presente preparado para você. O Senhor, Ele te dará presentes que você nem imagina e de onde você menos espera. O presente por si só, aliás, segunda-feira que vem, aniversário da nossa bispa, deixa de ser muquirana, envia pelo menos uma mensagem para ela. O presente vem embrulhado,
Pela sacola você já meio que espera alguma coisa, mais ou menos, do que você. Você vê lupo, cueca, está repreendido. Você vê Marisa, calcinha, sutiã, está amarrado. Mas o que vai te surpreender não é somente o presente, mas é de onde esse presente vai sair. Não é somente o que é, mas é de onde virá. É de onde virá. Olha o que diz a palavra: darei a você os tesouros das trevas. Cruz credo, pastor, quero nada com treva, saravá. Então tua parte fica comigo. Porque o diabo muitas vezes se apropria daquilo que é para os filhos de Deus viverem. E a gente aceita. Isso é coisa do Satanás. A única coisa que Satanás merece é o fogo do inferno. E é para onde ele vai. Amém ou não? Só isso. Mas ele se apropria do que não é dele. Ele é ladrão desde o começo. Ele quis roubar a glória de Deus. E ele esconde tesouros que estão nas trevas. Pirata. O que é um pirata, irmão? Um bando que ataca uma embarcação que tem uma carga de valor, a qual eles querem se apropriar. Esquece Capitão Gancho. O diabo é um pirata com seu bando que ataca embarcações que são as vidas e se apropriam de cargas valiosíssimas e esconde onde? Na escuridão. Sou eu que estou dizendo? Não, é a palavra do Senhor. Eu não sei se você já leu alguma coisa do Pablo Escobar, mas ele pegou vários lotes de dólares e enterrou em diferentes lugares secretos. Encontraram um bunker nazista com toneladas e toneladas de ouro. Esse é um lugar secreto. Por que um lugar secreto? Porque o diabo não quer que você encontre. Aí ele dificulta o caminho. Aí ele não somente tranca a porta, mas ele coloca uma porta de bronze com ferrolho de ferro. E o Senhor está dizendo: eu vou abrir a porta, eu vou destruir a porta, eu vou mexer na geografia, eu vou quebrar os ferrolhos e eu vou te dar o que está escondido, o que o diabo se apropriou achando que era dele, aquilo no qual você até se esqueceu. Não vai vir somente restituição, mas vai vir compensação. É como que os juros estão correndo, e aquilo que era desse tamanho vai vir desse tamanho. Da bênção vai vir maior, viu? Tem gente aqui que está esperando por uma coisa, ó, há muito tempo. O Senhor está te dizendo: está correndo juro, está compensando. Não vai ser só restituído, mas vai vir com compensação. Não há ferrolhos nem portas que se fechem
você está ouvindo tudo isso, você fala: nossa, como eu sou especial. Como eu sou querido por Deus. Realmente você é. Só que o texto termina dizendo assim: para que você saiba que, continua na mesma música, não muda. Tá alta nada, irmão. Eu gosto de coisa alta. Para que você saiba que eu sou o Senhor, o Deus de Israel. Deus vai fazer tudo isso na tua vida. Mas a razão não é você, a razão é Ele, porque tudo vem dEle e tudo é para Ele. Tudo vem dEle e tudo é para Ele. A Ele seja a glória e o louvor para sempre. E quem olhar na tua vida e quem souber a tua história vai também entender que não foi o homem quem fez, porque não tinha como o homem fazer, mas você tem um Deus que abre o que ninguém fecha, e que quando fecha ninguém pode abrir. Fique de pé, vamos louvar a Ele, vamos exaltar.